Like, ride with me if you ride with me. You can slide with me if you feel like 550 on the 5-stick. You can get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me. You can slide with me if you feel like 550 on the 5-stick. You can get high with me, that's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? Tudo desinfetado. Malta do Aço, bem-vindos a mais um vídeo. Vocês já estão a ver onde é que a gente vai andar pelo título e pelo este azul característico. Hoje vamos andar no Renault 5 GT Turbo aqui no meu amigo Nuno Cordeiro. Eu já andava à bué para filmar este carro. O meu pai em tempos teve um, foi o GTR. Era o turbo, era só mesmo o GTR. Serve um GT Turbo, pessoal, nem é para mais nada. Não façam autoestrada com estes carros. É verdade ou mentira? É verdade, rapaz. Dá para fazer aquele dito picozinho, mas nada de, pá, de extraordinário. Não dá para fazer uma Vasco da Gama, a fundo. Claro, mas derrete logo a peça, não é? Exatamente, rapaz. Ai, tão bom! Para melhorar a travagem deste carro. 4 carros puseram isto a travar. Exatamente. Este espirro até me cria arrepios.